Legendary Super Sonic Hero. Inscreva-se agora. E aí, pessoal, aqui é o Diego Castanho. Quero dizer a vocês que este sábado vai ter o 7º Soul Centro do AKB 4-H e Grupos Irmãs. E infelizmente não vou poder acompanhar a transmissão ao vivo por causa do feriado, mas você pode acompanhá-lo ao vivo no link da descrição que está aparecendo aí abaixo do vídeo. Muito bem, o vídeo está na descrição, você pode acompanhá-lo. Quem não puder acompanhar a transmissão vai acompanhar o AKB 4-H Show apenas na segunda-feira, quando eu vou colocar o link do programa para download no Mega, tá certo? Então fiquem ligados para novidades no Legendary Super Sonic Hero. Não esqueça de dar um joinha, adicione favoritos. E não esqueça de se inscrever no canal do Legendary Super Sonic Hero. Até lá, grande abraço.